Tá todo descachado. É do maior. Hey yo, what's going on? So this is not my dinner. It's currently 7 a.m. on the dot, and we are heading with the boys to an event called Dirt Champ in Figueira da Foz. It's Caseira Park, if I'm not mistaken. And we had to wake up pretty early because Marcel, our friend, you know him from the channel, is coming to pick us up together with you. And we are heading there to hit some dirt jumps. I've heard they have dirt jumps, they have a pump track, I think, and the dual slalom tracks. And I think even some enduro trails. I don't know. We might discover that a little later today, but now let's get on packing things and let's head on there. Camera gear, extra batteries, extra stuff. Stickers and business cards. Well, they never fail. Knee pads, trousers, extra lenses, goggles, GoPro chesty, helmet, mount for the GoPro, there we go. Shoes, two baggies, and a couple of other snacks. There we go. Opa, bom dia! Bom dia! Estamos prontos? Okay. We secured the bikes on the roof, fitted all the luggage inside, and hit the road. Estou me enganando, não tem aí, só tem dois. A ver? Até cá em baixo tem. Isso é que é o step up, esse step up até parece assim. Não, isso não é o step up. Só o step up. Ah, não. Não, é. É, acho que é isso. É? Não acredito. Ele foi mandar 307, vai ter 440 para entrar. Isto não é os dorsos das galheiras, isto é uma cena séria. Ah, mas são pequeninos. Sim. Até que mano, são acessíveis. Estou bem feliz, mano. Ah, dirt! Ah, mano. Não, ia ser confronto, mas eu... ainda morro a tornar de bike. Bro, dás um dirt. Sacas um back. Vais para aqui. E filmas... Já, mano! With some maneuvers in mind, we got our bikes ready, geared up, and went back to the dirt to do some testing. Yo! This dual slalom track starts way up here. This is a tad broken. Yeah. Oh, they even have one of these. Yeah, it's too stiff to put it up. Anyways. Ui, esta parte de baixo de dentro é muito mais rápido. Yeah. Nice!
Oh, partiu o raio! Ah, estava a ver que isso veio um case forte. Yo, nice! With an overall look of all the features and lines this park has to offer, we went to check out how the real pros warm up. Look out! Diog isn't Diog if he doesn't break his bike midway through the sesh. Luckily, we got mechanics around. Opa! Braga! Yeah, yeah. Bora lá. Sério? Isto não foi o alingado, sabe? É que desapareceu mesmo direitinho, olha lá. Yeah. Se calhar foi o alingado. Está aqui arrebentado. Caralho. With a bike back on track, things started to get a bit too hectic. Está a gravar! Aqui é o proprietário aqui deste recinto. Estragou isto tudo. O homem a andar de bike vai ter futuro a regar na agora. É só isso que eu tenho a dizer. Foi o ano, se for ele a regar, não vem. e depois como é que vais enfiar aqui o serrote? Now, finally, without obstacles to obstruct major maneuvers. Hey DJ, cue on that music! Oh, my God.
todos descachados. Mas vai lá. It was starting to get somewhat light, so we decided to head back home. So on that note, I hope you guys enjoyed the video, hope you guys enjoyed the tricks and maneuvers, and I'll see you guys next time!